Oi, pessoal. Eita, gente boa. Tudo bem com vocês? Todo mundo em casa? Hoje vocês vão ter que me aguentar aqui sozinho, hein? Mas eu acho que estou vendo aqui que já tem uma pauta boa aqui para mim, hein? Tem aí o tal de José Franco, né? Com uma observação muito interessante que daqui a pouco eu vou ler para vocês. Antes de iniciar o nosso papo, é bom lembrar que a nossa sobrevivência, ou seja, a continuidade desse nosso programa de diálogo com vocês, essa nossa revista aqui, da voz aos protagonistas, depende de vocês, depende da assinatura solidária de vocês, depende da quantidade de likes que vocês dão nos nossos vídeos, depende da ajuda que vocês dão para aumentar a nossa audiência. Gente, eu estou falando sério. Veja um jornalista poderoso como o Fernando de Moraes, por exemplo, meu amigo, há muitas décadas, ele tinha aí um site que acabou por falta de recurso. Então, não deixe que isso aconteça com a gente. Não deixe. Ah, a situação está difícil? Claro, a situação está difícil para todo mundo, mas a gente precisa fazer um esforço para manter as poucas vozes, que são dissonantes, que destoam disso, desse pensamento único que está infestando o nosso país, principalmente na área econômica. Veja, na área sanitária, nem falar, né? Já passamos de 100 mil mortos, 10%, tá? 10 mil mortos só na capital de São Paulo, capital mais rica do país, né? Feudo eterno dos tucanos. Aqui na capital, 10% da morte de todo o país, gente, não é brincadeira. Não é, não é brincadeira. E eu me propus hoje falar de economia, porque é o centro de tudo, né? Veja, ainda. Agora nós temos uma parceria também com a Rádio Independência. Bom nome, né? Rádio Independência, da Argentina. Nós estamos com um programa lá nos sábados à noite, às 8 horas da noite. É um programa de 1 hora falando do Brasil, né? E o pessoal lá está mais interessado mesmo. Em economia. E nesse sábado que passou, eu estava falando exatamente, do que foi, o governo neoliberal do Maurício Macri, né? Ele conseguiu quebrar a Argentina. Agora, diante desse fracasso que está dando um trabalho danado lá para os argentinos, colocar o país num caminho que permita sair da crise, né? Situação como é complicada. Aqui, diante do fracasso do Guedes, sabe que eles estão do Macri lá, o Guedes aqui, que é o gestor maior da economia, está dizendo aí, o Macri não teve tempo,
de colher os lucros da sua prática política. Ele queria ficar mais 10 anos, mais 20 anos lá, né? Até acabar de vez com o Estado argentino. Quantos mandatos, né? E veja, criou situações muito sérias, muito graves para o governo. Por exemplo, quando a petroleira Yacimientos Petrolíferos Fiscais, né, da Argentina descobriu petróleo lá no sul da Patagônia, em Neuquén, quase que no Polo Sul, né? O que os Estados Unidos fez imediatamente? Colocou uma base militar lá. Agora, esse governo, o atual governo, está com dificuldade. Como é que eles vão tirar a base militar dos Estados Unidos? Veja a complicação que é, né, um governo neoliberal, entreguista, como é o nosso, né? Como é que, né? Esse pensamento, né, de que o tempo para consertar o país tem que ser muito, muito, 40 anos, né? Eles diziam na campanha presidencial, eles diziam: nós precisamos de 40 anos para endireitar o país. E depois daí que eles tomaram o poder, teve muito general aí, general nativo e general de pijama, né, dizendo que 40 anos não dá, que precisa de 50 anos para endireitar o país, que para tirar o domínio da esquerda do país, né, que a esquerda é que acabou com o país. Gente, o que está acabando com o país é o neoliberalismo. Claro que a esquerda neoliberal também contribuiu, não é? Esse aí foi o cunho, né, o cunho novo aí, que também saiu desse meu diálogo com os companheiros argentinos. Nós temos um neoliberalismo de esquerda aqui, ou uma esquerda neoliberal que também comandou o governo, né? Então, agora você vê, está todo mundo dentro dessa crise, desse abismo que nós estamos metidos, né? O pessoal falando, né, em eleição, que nós vamos tirar, sonhando com que vai tirar esse governo na eleição de 22, né? Como se tivesse sido um processo eleitoral que deu posse a essa gente. Isso não é um processo político, né? Essas pessoas não percebem que o que houve em 2018, né, foi a captura do poder, né, através de uma operação de inteligência das Forças Armadas, né, envolvendo a direita cabocla, envolvendo grandes empresários, né, envolvendo o próprio Estado, o próprio establishment dos Estados Unidos. Agora, com variações, evidentemente, cromáticas, né, mas o cenário é o mesmo, não mudou nada. Eles continuam como se estivessem ainda em campanha, utilizando os meios de comunicação como se estivessem em campanha. E essa campanha permanente vai continuar até dia 20, até 2022, né, para garantir a permanência deles no poder, né? O vale tudo, né? Veja que até a renda mínima agora entrou na pauta do neoliberalismo, né? Eles continuam reduzindo o tamanho do Estado, mas para continuar com essa política de Estado mínimo e foda-se a população, né, eles fizeram campanha, fizeram uma operação para tomar o poder, continuam em campanha e não vão admitir entregar o poder.
eles têm certeza, como tinham em abril de 2018, em abril de 2018, eles tinham certeza de que ganhariam as eleições. Eles já tinham tudo pronto, plano de governo, os nomes que iam ocupar primeiro e segundo escalão dentro do governo, tudo isso eles já tinham em abril, eles tinham certeza. Por quê? Porque era uma operação de guerra. Aí você não faz uma operação de guerra se não é com o objetivo de ter a vitória. Então, as pessoas precisam se convencer de que se a gente não aproveitar a conjuntura, né? Conjuntura mundial e conjuntura política judicial aqui favorável. Né? Cada dia se torna mais evidente de que a eleição foi uma fraude, de que todo aquele processo da Lava Jato foi uma invenção exatamente como parte dessa estratégia de captura do poder. Então, a gente tem chance, através de um grande movimento popular, né, que mostre para o Supremo Tribunal Federal que dá para anular as eleições. Impeachment não pega, não, porque Congresso, tudo faz parte dessa operação. Ninguém quer perder a boquinha. Já levou a empichar? Não, nada. Né? Se a continuidade desse governo não muda nada do que é essa governabilidade aí deles. Então, né? Nós precisamos realmente voltar a insistir de que o povo tem que ir na rua. A majestade popular, não é? Exigir que o Supremo anule essa eleição, quer dizer, mostrar. Mas, caso contrário, né? duas reformas importantes que nenhum governo de esquerda ou de direita, democrático, se atreveu a fazer desde a Constituinte, né? A própria Constituinte, né, aponta lá, a Constituição aponta a necessidade de uma política fiscal mais democrática, mas nunca ninguém se atreveu, né? Nunca ninguém teve coragem, né, de fazer a reforma, nem a administrativa e nem a reforma fiscal. Administrativa, o que é? Né? Ela envolve cargos, salários, comissionados. Né? Porque, e veja, essa coisa aí dos cargos comissionados, né? Uma loucura isso. Cada troca de governo, são trocados milhares de cargos comissionados em perra máquina. E agora que nós temos aí esse governo de ocupação, né? 6.800 militares ocupando cargos de primeiro e segundo escalão, você acha que eles vão largar isso? Vão dar esse empreguinho para você? Um empreguinho de duplo salário. Né? O militar, quando sai, se ele se retira do exército, ou da marinha, tal, ele se retira com uma patente mais alta. Né? Se ele era tenente, ele sai com patente de capitão e salário de capitão. Se ele era capitão, sai como patente de major e salário de major. E assim por diante. Os caras da ativa do exército que estão exercendo cargos públicos estão com duplo salário, o que é proibido por lei.
E os caras que são retirados também estão com duplo salário. Então, tem lá o general que ganha 35 aqui, mais 35 ali, mais as bonificações, mais isso, mais aquele outro, 100 mil reais. Vão largar essa boquinha? Vão correr o risco de perder essa boca numa eleição? Então, eles estão com tudo armado para continuar para executar esse plano estratégico. 40 anos no poder. Maria, né? Deixa eu ver aqui o tempo. Estamos com 15 minutos. Tem mais algumas coisas que eu gostaria de falar. Para provocar vocês. Hoje eu tô bravo, quero provocar vocês, aí ver se, poxa, se animam a tirar a bunda da cadeira, vamos mobilizar as pessoas para ver se, que é o único jeito de a gente salvar o país é com uma frente de salvação nacional, né? A luta é de libertação nacional. A reforma tributária, agora eles estão aí com a faca e o queijo na mão, eles estão com tudo, né? E, no entanto, há 18 meses, né, que a reforma tributária se arrasta, né? E o que vai ser? PIS, COFINS, junta, CPMF. Imposto único, imposto ao consumo, imposto ao produto agregado, ninguém sabe. A maior confusão. Ele só aumenta a confusão, o que aumenta também a insegurança do investidor. Né? Está tudo parado. Economia paralisada. A arrecadação não paga as contas. E como eles não têm imaginação, eles impõe ao Estado, né, o teto dos gastos, ao povo o arroz. E ao povo cabe também pagar o custo da dívida que só cresce. E tem como pagar as contas sem achar o povo? Veja, e para a infelicidade deles e nossa, né? Principalmente nós, porque quem paga as contas. As contas só crescem. A arrecadação diminui, mas as contas não diminuem. Ao contrário. As contas crescem. Dados do Banco Mundial, né? De 2003 a 2010, a folha de pagamento dos servidores teve um crescimento de 7% ao ano. Pô, bem acima da inflação, bem acima do crescimento do PIB e muito maior, né, do que, além deles ganharem mais, também terem aumento muito acima daquele que poderia ser alcançado para os trabalhadores. O próprio Banco Mundial mostra que a diferença de salário do setor público para o setor privado é 70%. O setor público tem salário 70% maior que o setor privado. Está errado isso? Quer que o setor público não ganhará? Não, não. A democracia requer que essas oportunidades, né, que a política salarial, que a política fiscal seja em benefício de todos. Não é justo, né? Não é justo que metade da população, esteja abaixo do nível da pobreza. Agora, diz que quando eles assumiram, diz que
arrecadar 1 trilhão, 1 trilhão em privatizações, né? No quanto um absurdo, né? Um absurdo. Você tem 100 bilhões em 18, outros 100 e poucos bilhões em 19. Não chegou a 100 bilhões em 18, não chegou. Deu 100 bilhões em 19. E neste ano ele diz que vão a mais 150 bilhões. Gente, não é nada. É nada. Veja, o que, por exemplo, estou procurando aqui, que eu anotei um negócio aqui das isenções. Nesses anos de isenções, na base de 300 bilhões por ano, que é as isenções, né? Em 3 anos tem 1 trilhão. E quando decretaram o estado de emergência, eles deram 1 trilhão e 200 bilhões para o banco. E ninguém viu esse dinheiro. Onde é que está? Desaparece na volatilidade do cassino global. É isso. Então, qualquer coisa que esses caras façam, está fadado ao fracasso. E os políticos pensando em eleição. Como é que nós vamos fazer? Como é que nós vamos fazer? Segundo o IBGE, 53% das empresas não estão conseguindo não estão conseguindo arcar com seus compromissos, seja pagamento de salário, seja pagamento de fornecedores. De maio a julho, foram fechadas mais de 2,8, de 2 milhões e 800 mil vagas de trabalho, elevando para 40 milhões, tá, o contingente de desempregados. Veja que nós estamos falando de emprego formal, entre os empregados, em torno de 16 milhões estão em situação de precariedade, com salário e horário reduzidos. Tem gente até trabalhando de graça com quanto de manter o emprego. Veja, se eles continuam, e ainda com a chance de serem reeleitos, o que é que vai sobrar no país? O Guedes vive dizendo aí que ele está com o saco cheio de ter Banco do Brasil, de ter BNDES, Caixa, né? A Petrobras, né? Petrobras está se aguentando aí, mas, né? Já uma boa parte da Petrobras já não é mais Petrobras, né? Então, que eles vão fazer com 1 ano mais de mandato? Eles estão apostando no caos, não é? Aí você
implanta. Agora, por exemplo, essa política aí dos R$ 600, né? R$ 600 é bastante dinheiro. Não se esqueçam, né, que você tinha aí um Bolsa Família em torno de R$ 100, que é uma merreca, né? Não dá para nada. Mas R$ 600, dá para muita coisa. Você comprou um fogão, você paga dívida, você, enfim. E tem família que recebe, além dos 600, recebe 1.200 ou até 2.000, porque para cada filho a mãe tem direito a mais R$ 600. Então isso está dando um respiro tremendo, muito maior do que aquele que foi propiciado pela Bolsa Família, né? Respiro real aí no consumo e alívio nas pessoas. Mas tal qual na Bolsa Família, e depois? E depois que acabar? E depois que acabar? O que vai acontecer depois de setembro? Só acaba em setembro. Ou que eles prorroguem? E depois? De governo quebrado. Então, isso aí está, inclusive, alegrando essa turma, porque eles estão vendo o efeito eleitoral que esse alívio econômico vai propiciar. Mas e depois? O que vai acontecer com essa gente? Né? Nenhuma perspectiva de integração real à economia produtiva. Né? Então, isso acaba. E o exército de desempregados já atingindo mais da metade da população ativa. O exército de miseráveis, metade da população brasileira, 100 milhões de pessoas no nível de miséria, é o clima ideal para as agitações sociais, para a quebradeira. No passado, né, naquelas secas prolongadas que havia no Nordeste, então, o nordestino saía saquear a cidade para comer. Então, isso aí foi dito pelo Requião na entrevista, no bate-papo, na entrevista não, no bate-papo que nós tivemos com ele aqui na dialogando. Né? O Requião mostrou-se aí muito preocupado com a possibilidade de saques generalizados de população faminta. É tudo o que os Estados Unidos querem. O Estado já está militarizado, né? Então, aí usa toda essa força do Estado militar para impor a repressão e, se for o caso, inclusive, intervir com a ajuda das tropas Yankees aí, né? Eu tô também, eu não sou nada otimista com relação aí, e eu vou parar por aqui porque tem bastante coisa, desculpem aqui, deixa eu perguntar para o Jorge se ele pode ler aí as perguntas para mim, que tem aqui o José de Freitas, né? O José Franco, né? José Franco. O José Franco, o José. Eu vou ler aqui o do José. Não somente o voto em Bolsonaro, quer? Não somente o voto em Bolsonaro que está destruindo a nação. Foi o voto em deputados, senadores, prefeitos, governadores que apoiam a política econômica desse governo. As grandes corporações e instituições financeiras agradecem. O governo que quer entregar a nossa riqueza, quer privatizar, adotará medidas para amenizar a crise de empresas nacionais. Adotará medidas para amenizar o sofrimento de brasileiros. Políticas inadequadas, tudo indica que a pandemia caiu como luva na mão
deles, né? Muito bem, José Franco, é isso mesmo, né? Vamos chamar tudo isso de neoliberalismo. Não houve na disputa eleitoral, né, um confronto de programa, discussão de ideias, né, e só havia propostas que pretendiam a manutenção do status quo. Eu volto aqui a dizer que o que havia aparecendo como esquerda, né, era uma esquerda neoliberal. Então, você tem razão, nós temos que empreender uma luta de libertação nacional, uma revolução cultural para devolver o espírito crítico das universidades, libertar os intelectuais da servidão intelectual. Temos que trabalhar duro, né, para libertar o pensamento. Então, aí, o Luiz Long diz que Guedes sempre em pauta CPMF. A CPMF era até um imposto democrático, né? E qualquer pagamento que você faz incidia um imposto. Isso é uma loucura, né? Isso, eu não sei se os banqueiros vão deixar ele fazer isso aí. Não, mas o fato de que eu estava dizendo agora, de a gente não ter tido uma reforma fiscal para valer, é que a nossa esquerda era neoliberal. Então, é isso que também nós temos que exigir agora, que hajam propostas que não sejam a repetição do status quo. Que mais temos aqui, né? Paulo, vamos dar nome aos bois. Quem são a esquerda neoliberal no Brasil? Ora, quem são a esquerda neoliberal no Brasil são todos aqueles que no governo se diziam de esquerda e praticaram uma política econômica neoliberal. E não aproveitaram para fazer uma reforma fiscal, nem uma reforma administrativa que servisse. Não se atreveram. O que é pior, um governo neoliberal entreguista ou uma ditadura militar nacionalista? Escuta. Nenhuma ditadura é legal, né? Nenhuma ditadura é legal. E você vai querer o quê? Que esses militares façam uma ditadura militar nacionalista? Quem fez uma ditadura militar nacionalista foi Geisel, né? General Ernesto Geisel. Ele manteve o processo de desenvolvimentista do trabalhismo desenvolvimentista, né? Desenvolveu a petroquímica, desenvolveu a indústria de armamento, tal. Ele manteve o Brasil industrial, então ele está muito mais próximo a essa definição de um militar nacionalista, fascista, do que o atual. O governo atual, se você ele se encaixa na definição de fascismo de ocupação. Vamos nos remeter aí à Europa durante a Segunda Guerra. Você tinha na França, né, o nazismo de ocupação. Os nazistas invadiram a França e
implantaram o nazismo de ocupação. A Itália, né, tinha um fascismo estrutural e estruturante, né? Nacionalista, imperialista, né? Foram lá querer reconstruir a Roma, invadiram a Europa, como é o norte da África, e estavam com o projeto de Hitler ali, de dominar a Europa e toda a Eurásia, essa coisa toda. Então, o Brasil, como é que você vai chamar de fascista? Isso é um fascismo de ocupação. São tropas pretorianas, como era lá na França, tropas nazistas ou tropas servis, como era a República de Vichy e tal, né? Os caras aliados do nazismo. Então, aqui é de ocupação. Toma essa tropa aí, é o fascismo assim, imposto pelos Estados Unidos. E o pior, né, com um grande apoio popular, né, como que diz a Mariana Perereca? A reforma tributária do Guedes não vai passar do mais é melhor? Que é do mais é melhor? Pode me explicar melhor? Ver. Anular as eleições não é viável, Paulo. Fazer um golpe desses exigiria a participação muito maior de todos os setores da esquerda hoje. É, eles estão falando. Nem, né, tem esquerda falando de impeachment. Impeachment, sim, é totalmente inviável. É mais viável anular a eleição. Por quê? Porque há muito mais elementos comprobatórios. Impeachment é difícil porque a composição do Congresso faz parte do estabilismo. Não há interesse nas forças políticas, né, que coniventes com esse status quo político, né, não há interesse em romper com a institucionalidade. Por isso, meu caro, eu digo, né, que precisaria um movimento de baixo para cima. As massas exigirem, né, darem coragem ao Supremo para anular a eleição. É impossível. Então, tomem 40 anos em cima. Eu não tenho. Eu estou livre disso, sabe por quê? Eu não vou viver mais 40 anos. Eu já estou com mais de 80, entende? Eu não vou viver mais 40 anos, mas me preocupa que eu tenho um neto, tenho sobrinhos netos, tenho bebês na família que não terão país para viver. É esse o problema. Eu podia mandar estudo às favas, afinal, o que é que eu tenho a perder? Hã? Reforma do Maia, tudo isso, Maia não representa nada mais do que um Guedes, porque a proposta do Maia não rompe com o neoliberalismo, não muda o status quo, então não tem melhor. Vamos ver, campanha eleitoral, né? Para mim, sempre foi vista como meio de comunicação. Então, nós temos que aproveitar o máximo possível aí as campanhas eleitorais para mostrar para o povo o que realmente está acontecendo, né? Mas veja, as últimas pesquisas que estão fazendo aí, o cara já tem. Se tiver eleição hoje, eles são reeleitos hoje, em primeiro turno. Então a coisa é complicada. A coisa é complicada. Impeachment viável, porque ninguém quer romper com o status quo, nenhum partido quer, desses partidos que estão aí no processo político.
A solução é jurídica, porque a eleição foi uma farsa, foi uma. Todos aqueles. Ver todos os processos judiciais em torno do Lula, se eu posso fazer a próxima intervenção minha, acho que vai ser só na próxima semana, porque na quinta-feira, veja, nós vamos ter uma mesa muito interessante que mostra um caminho muito diferenciado, né? Para o Diálogo do Sul. Nós vamos ter uma mesa em parceria com duas universidades, a Universidade Federal do Rio de Janeiro e a Universidade Estadual do Rio de Janeiro. Vamos ter uma mesa com professores, né? Professores, alunos participando da montagem da mesa e das perguntas, das formulações e tal, numa entrevista coletiva com o Celso, com o ex-ministro Celso Amorim. Uma figura interessante, né? Ele foi ministro de Relações Exteriores, teve uma boa política de relações exteriores, independente e altiva, como eles diziam aí. Ele teve, foi ministro da Defesa, um péssimo de ministro da Defesa, foi um péssimo ministro da Defesa. Mas tem sobre política exterior, ele tem um livro escrito, e é uma figura interessante, um quadro. Nesse deserto de ideias e de inteligência que nós temos no país, o Celso Amorim é um homem culto, bem preparado, que foi um excelente chanceler. Mas e tremenda projeção, né, tremenda valorização para o Diálogo do Sul, reconhecido por duas universidades para participar. Como fazer parte de um projeto universitário. Isso me enche de orgulho, no bom sentido, não é? Então, mas os processos, como eu dizia, os processos são todos nulos, né? Aí, com o ressurgimento aí do escândalo do Bonestado, essa coisa toda, tem muito para a gente falar sobre isso. Eu quero trazer gente para dialogar comigo sobre isso. Ou se na próxima semana consigo trazer o Zé Dirceu, o Zé Dirceu também está muita informação sobre essa questão do Bonestado. Isso é uma delícia, pô. Né? E puta, não sobra ninguém, juízes, políticos, empresários. Essa lista que o Lula pediu para o governo da Suíça aí, nossa, gente, muito pano para manga. Isso sim, é mais fácil a gente acreditar que por essa via a gente pode anular a eleição. Mas aí, né, tem que ter um governo, uma junta de governo, como é, um comitê de salvação nacional para preparar uma transição, porque com isso aí nós temos, como eu disse, me preocupar muito, porque eu só vejo pela frente o caos. Com este governo, eu só vejo pela frente o caos. Alberto Suassuna. Renda Brasil. Eu até disse no começo aí que até os neoliberais estão recorrendo lá à renda básica, né? Porque é uma tentativa de evitar que a coisa exploda, né? Porque. Então, você acha que o Renda Brasil, caso seja um valor próximo a 500,
Oh, sem dúvida. Mas não é a renda que vai garantir ele, então. Rafael, com renda, é claro, vai ter aquela coisa para inglês ver, entendeu? Então, vê o povão que apoia. Então, você tem que ter essa base popular para sustentar a ditadura do pensamento único. Eles mostram para o mundo que eles são democráticos, que houve eleição, que. Então, mas essa renda mínima de R$ 600 fez uma bruta diferença. Imagine, né, que o Bolsa Família de quanto é, né? Então, é mais que o dobro, né? Quase 3 vezes. Então, essa renda mínima de R$ 600 faz uma baita diferença. E vai e mexer com a economia, mexe com o consumo e tudo mais, mas e daí? Como era o Bolsa Família? Sem inclusão. Você só põe o consumo, você tem que incluir no processo político, econômico, social. Tem que incluir na economia, no processo produtivo da economia. Porque senão vira assim, como é um benefício, é quase uma esmola. O sujeito resolve lá o probleminha dele. Mas FLPR, Frente, o que é? Frente de Libertação, alguma coisa? O Congresso sempre foi direitista e antipopular. As duas câmaras, por isso que Reale Júnior quer o parlamentarismo. Fora o presidencialismo nacionalista, só a revolução mesmo para mudar isso. Veja, o parlamentarismo, eles tentaram, na crise de 61, o povo rechaçou, no voto, em plebiscito. Depois o povo rechaçou outra vez na Constituinte de 87, 86, 86 ou 88, né, que fez a Constituição de 88, está lá rechaçar outra vez o parlamentarismo. Aquela foi uma grande chance. E depois houve aí um outro plebiscito, eu não me lembro bem agora, mas se não me falha, vocês procurem aí nos seus. As suas anotações aí, quem são os acadêmicos, parece que foram já 3 vezes que o povo rechaçou o plebiscito. Então é. Esse negócio de a gente ficando velho assim, a memória tem umas falhas. Mas só para coisinha pequena, viu? Falha grande tem não. Tem a história do Brasil na cabeça. Anular as eleições, essas ilegítimas, é golpe. Não, o golpe eles é que deram. Golpe foi a eleição. Quando se tratou. Aquilo não foi uma eleição, foi uma operação de inteligência para a captura do poder, uma operação militar. Envolvendo forças civis, claro. Envolvendo, inclusive, estados estrangeiros, estados extranacionais. Então, isso sim é golpe. Derrubar uma eleição ilegítima não é golpe.
é restabelecer os direitos constitucionais que foram violados. Ô, meu camarada, como vai ser golpe? Conheço jovens que estão trabalhando mais de 12 horas nessa pandemia e com redução de salário. Amigos meus, progressistas, inclusive. O que é uma contradição. Precisamos humanizar os empregadores. Os empregadores estão felizes, né? Porque o pouco de regras que sustentavam direitos dos trabalhadores, o neoliberalismo acabou. Então, os empregadores nunca estiveram tão felizes como têm agora. Eles podem reduzir salário, eles podem reduzir jornada de trabalho, podem mandar embora sem justa causa, né? Podem não pagar, podem mandar embora e ainda não pagar o que dê direito para o trabalhador. Enfim, a precarização dos direitos do trabalho. Não é nem precarização dos direitos, a precarização é do trabalho. Os direitos trabalhistas foram simplesmente liquidados. A precarização é do trabalho. Os direitos trabalhistas foram liquidados. Gente, como é que nós vamos recuperar isso? Enquanto houver neoliberal no governo, nós estaremos fritos. Que diz a Nogila? Oi, Nogila, tudo bem? Quem você acha que está gerindo melhor a Covid no Brasil? Olha, eu não saberia te responder. Não saberia responder, porque o que eu posso te dizer com certeza é o seguinte: não há uma só cidade no Brasil que esteja fora da contaminação. Então, todas contaminadas. Desde a menorzinha, né, até a megalópolis de São Paulo. Aqui, a megalópolis de São Paulo está, né, com 10% das mortes de todo o país. Chegou, o país chegou a 100 mil mortos. 100 mil mortos. Em São Paulo, capital, 10 mil mortos. Daria para pensar que a pior gestão seja essa. Mas esse cálculo a gente tem que fazer em relação à proporção né? A proporção entre população e casos. Então, eu prefiro ficar na média nacional, né? A curva, quer dizer, não há curva, a linha é ascendente e não chegou ao pico. Isso é matemática. Então, 100 mil mortos. Nessa contabilidade que todos os cientistas dizem que ela é por baixo. A realidade pode estar aí por 130 mil. Se aqui 10%, 13 mil mortos podem ser a realidade da capital de São Paulo. Quem está gerindo melhor, sinceramente, eu fico te devendo e prefiro ficar na média de que o Brasil não está gerindo a pandemia, porque estará gerindo no momento em que a gente perceber uma curva nessa linha reta. Aí, então, a gente poderá dizer: bom, de fato, agora
Sabe, eu acho que eles estão apostando naquilo que chama a contaminação de rebanho, né? Aí a população fica autovacinada. Mas quantos mortos vamos ter que ter? 300 mil? Oi, isso é genocídio. Putz, isso é genocídio. O que você achou do editorial da Rede Globo sobre os 100 mil mortos? Que foi? Eu, sinceramente, não vejo, muito raramente vejo a Rede Globo. Para dar aqui atenção a vocês, me dar conta das exigências aqui da Diário do Sul, eu trabalho 10, 12 horas por dia, não tem tempo para Globo, não. É. Mas me mantenho informado, vou procurar saber o que disse a Globo nesse editorial. Né? Eles devem estar preocupados, né? Eles devem estar preocupados. Tem aí percepção de que a rede quer, inclusive, ressuscitar o próprio Lula, né? Quer fazer as pazes com o Lula, porque não tem outra alternativa. Está achando que. E diz a Pamela. Oi, Pamela. Vamos falar de coisas sérias e boas. O que o senhor acha da vacina russa revelada hoje? Estamos mais próximos do fim da pandemia. Fim não, né? Mas de controle, estamos mais próximos. Fim não. Estamos mais próximos do controle da pandemia. E essa questão dos russos é muito séria e envolve instituições muito sérias aqui, brasileiras, né? Nessa parceria. Então, tudo que vier aí, os chineses também estão muito adiantados, aqui também a Oxford, não, Cambridge, não sei, aí a Universidade Inglesa, aqui em parceria também com o laboratório brasileiro. Então, enfim, a vacina é muito boa. Estão montando aí, né? Estão montando lá no Rio a Fiocruz, para capacidade para produzir 100 milhões de doses de vacina. Isso você não produz de um dia para o outro. Mas a vacina é o início do controle. Mas não é o fim. Fim não. Caramba, como é que você vai? O fim é, né? Leva muito tempo. Veja, nós já conseguimos erradicar muitas coisas aqui no Brasil. Né? Já havia erradicado sarampo, febre amarela, poliomielite, né? E esse é um país tão absurdo que enfermidades já erradicadas. Então, voltando pela incúria administrativa. Isso. Carolina, do PSOL. Oi, Carolina. Eu quero começar com a turma do PSOL. Vou falar para minha amiga Luísa Erundina vir conversar comigo aqui. Por que a esquerda mais velha, como Requião, é tão arrogante com relação aos mais jovens, como Felipe Neto? Não é uma falta de humildade não reconhecer a importância de influenciadores no debate? Eu entendi porque ele falou estando junto comigo, não é isso? Ele está disposto, do alto da sua experiência, tal, a não aceitar nenhuma concessão com o neoliberalismo. Ele só vai achar, na cabeça dele, né, ele só vai apoiar, ele só vai acreditar em quem tiver claramente contra o neoliberalismo.
não é falando só, é mostrando os danos do neoliberalismo e fazendo propostas alternativas. Enquanto você protestar, gritar para manter o status quo, simplesmente querer mudar como é, mudar as pessoas sem mudar a essência do regime, é isso que está. É que o Requião, ele apanhou tanto que ele está um pouco magoado, viu? Vamos perdoá-lo, porque ele não é brincadeira. O cara vai para uma eleição com todos os índices, como é? Uma eleição que todas as pesquisas, né, davam ele como vitorioso, igual o nosso aqui eterno senador também, meu amigo Eduardo Suplicy, né, que não se conforma. Pô, todas as pesquisas davam que ele ia ganhar a eleição para senador. E aí, no último momento, o pau despenca e perde a eleição. Quem fez isso, né, se chama aí esse neoliberalismo a serviço da destruição do país, que quer arrasar com todos os quadros. Então, eu quero que você entenda que o Requião está magoado e ele só vai aplaudir quem, de fato, for antiliberal, neoliberal. Felipe Neto é de direita, completamente despolitizado. Ele mesmo disse que vai de Amoedo a Ciro Gomes, ou seja, só direita e ultradireita. Ciro Gomes, eu acho que não é ultradireita. Ultra, mas o Amoedo é isso aí, né? O Amoedo é esse establishment do mundo financeiro, né? Amoedo é banqueiro. Então, fim de papo. Isso é um absurdo, né? O Brasil é o país onde os livros são mais caros. Se quer comprar livro barato, vai, né? Qualquer país vizinho nosso aqui, os livros são mais baratos. É um absurdo. Como que tributar livro, cultura? É uma loucura, né? Como se livro desse, sustentasse alguém, né? Tipo, sustenta, claro, esses caras que são do sistema, né? Best-seller, né? Paulo Coelho ganha uma fortuna com livro. O Paulo Canabrava nunca conseguiu comprar uma caixa de uísque com o que ganhou em direito autoral. Já tem mais de 7 livros publicados no mundo afora aí. Então, direito autoral não sustenta ninguém, e nem sequer as livrarias. Então, as editoras, né, a quantidade de editora que está quebrando agora mesmo, porque não tem saída, os livros, não tem livraria. O Brasil inteiro, anote isso aqui, oi, gente, o Brasil inteiro tem menos livraria do que a CAI Corrientes em Buenos Aires. Uma única rua em Buenos Aires tem mais livraria do que todo o Brasil. Então, aqui é absurdo dos absurdos você tributar livro que já é tão inacessível. Livro tinha que ser não só isento, como é que a gente diz? Subsidiado. Eu tinha que ter subsidiado. Autor devia receber um subsídio por causa do seu esforço em produzir livros. Mas
Agora, tem muita gente ganhando dinheiro. Quando eu conheço autores cujos livros foram adotados, por exemplo, pelo sistema de ensino nacional, ganharam muito dinheiro. Mas está errado isso, né? Boa tarde, Lúcia. Lúcia Mary Ramos. Boa tarde. O senhor acredita no projeto de Boulos e Erundina aqui em São Paulo? Olha, eu não gosto do Gilmar Tato, não vou dizer aqui por quê. Me reservo o direito de guardar silêncio. Mas adoro a Erundina, paixão. Essa mulher é de paixão, essa mulher é fantástica, essa mulher é uma guerreira. Eu a conheci quando ainda assistente social. Eu a ajudei despretensiosamente quando ela foi prefeita. Eu fiz um projeto de comunicação para o plano diretor. E, claro, aí depois ela aprovou o plano e foi, em parte, executado. Mas a Erundina é coisa séria. Se ela fez esse, vamos chamar, esse casamento com o Boulos, né? Eu porteira fechada com o Erundina. O que Erundina trouxer, eu incorporo, porque é uma guerreira, uma mulher que tem cinco mandatos, nunca tergiversou, nunca, né? E que tem ajudado, através do seu mandato, aqueles que precisam de apoio e tudo mais. E então, o PSOL, né? Precisamos ficar de olho no PSOL para que eles se comportem bem, porque pode sim, né? O PSOL pode sim vir a ser uma opção de esquerda. É só eles seguirem a cabecinha lúcida e brilhante da Erundina, eles terão uma opção de esquerda. Esquerda, e quando eu falo esquerda, né, é antineoliberal, anticapitalista. Esquerda é anticapitalista. Antes de mais nada, esquerda é antiliberal, anticapitalista. Então, o resto que está aí, volto ao meu absurdo neologismo, né? Esquerda neoliberal. Peraí, volta aí com o Nunes aí. O Nunes. Não, Diego Casagrande. Acabo de ler um artigo do Augusto Nunes falando que a eleição do Boulos em São Paulo é criminosa, a extrema-direita está com medo. O Augusto Nunes, Augusto Nunes é um bolsonarista, não é? Um cara de direita, esse Augusto Nunes. Eu não li o Augusto Nunes, não posso dizer nada, mas você leu e está dizendo isso, vamos registrar, não é? Vamos a ver aqui o que diz a Lúcia. Já falamos da Lúcia. Diga o que diz a Mariana Perereca aqui. Não.
Então, é isso. Me diz aqui o companheiro Jorge, que estamos chegando ao fim. Caramba, tivemos mais de 1 hora de diálogo com vocês aí. Eu agradeço profundamente a presença e o compromisso de todos aí, o compartilhamento de todos, as perguntas, essa vontade de encontrar caminhos. Nós temos que batalhar, botar a cabeça para funcionar e encontrar caminho, está na mão de vocês. Eu sou um provocador, né? E ficarei contente, né? A minha alegria será se eu conseguir realmente colocar em movimento essa busca por uma libertação dessa servidão intelectual que assola nosso país. Não deixem de compartilhar, né, essa live aí. Ela fica no YouTube, fica no Facebook, e ela fica também no Instagram. E caramba, né, em qualquer lugar que você clica aí, né, aí tem também aqui a, né, dirige a câmera, entre aí e faça uma subscrição solidária para manter esse seu veículo. Abraços virtuais. Tchau, tchau.